Tabii ki abi. Segundo ataque do Bauru, 4-0. Abriu 6-0, Bauru. Abre o placar, né? Na verdade, é 8-2. Valeu, galera. Deixa eu ajeitar aqui. Roubada de bola do João. Roubou a bola e foi pra frente. Bauru 10, São José 2. Garlete deu um toco e a bola saiu. Mais dois do Bauru. São José já pediu um tempo. 12 Bauru, 2 São José. 12-2. Agressivo no ataque, Bauru. Bora, bora, pessoal de São José aí, ligado. Vamos pra cima. Três, não cai. O João tentou uma ligação direta, Lucas. Matheus voltou depois da lesão. Sexta e falta.
assisto e falta pro Bauru e Arlete. Pro Lucão direto, ele errou a segunda, a sexta. Quase cai. 16-2 pro Bauru. Uma falta desnecessária. Louco.
Bauru, 19, Bauru 2, São José, 19 a 2. O Garlete. Boa jogada do Monte Desportivo, hein, gente? Empurrou de novo. De São José, 21 a 6. Thank you.
Vai ficar corrida, hein? Final do primeiro quarto, 29 Bauru, 8 São José. Agora pra cima do quarto, hein? São José já abre pela carne, cima do quarto, 29-10.
rodada. Mais 2 São José, 31 Bauru, 12 São José. 31 a 12. Ô juizão, a falta aí, juizão! Só no braço, pô! Gama de 3 de São José, 33 a 15. Júlio! Pé bola. Oh.
empatou para 3. 33 a 18, perde um tempo, tem o time do Bauru. 33, Bauru, 18, São José. Vamos lá, o jogo tá 33 Bauru, 18 São José. 33 a 18. Faz mais 2, 33 a 20. Thank you.
tempo na quadra, pessoal, tá 37 a 24. 37 Bauru, 24 São José. Nove a 24. Gira bola sem marcação para 3. No rebote, mais 2 São José. 39 a 26. Final do segundo quarto. O juiz, o professor lá tá reclamando, hein? Vixe, tá tenso o jogo. É intervalo, é 40 Bauru, 26 São José. 40-26.
Terceiro quarto, hein, pessoal? Vai começar 40 Bauru, 26 São José. 40 Bauru, 26 de São José. Vamos, Bauru! Defesa!
José, 48 a 31. Beleza? Vamos lá, o jogo tá 54 Bauru, 33 São José. Vai, vai, vai! Ele só se joga, ele só se joga! A falta, Thiago! Boa, Derek, mais dois. Defesa!
tempo, tempo técnico. 56, Bauru, 33, São José. Agora, hein? 58, Bauru, 37, São José.
Pelo amor de Deus, Thiago! Oito a 40. Só se joga esses seis aí, hein?
Último quarto, hein? 59 Bauru, 40 São José. Passou pro Lucão, pro Matheus de frente. Putz, entrou e saiu. Olha o Guilherme, rebote. Ah, passou, tá. Pisou o corpo, boa. Boa. Thank you.
63-44. Meia três Bauru, 44 São José. Meia três Bauru, 50 São José. 63-50, hein? Tá faltando, não consigo ver. 4 minutos. Thank you.
Até que enfim, hein, Thiago? Até que enfim, velho. Fim de jogo, pessoal. Ficou 69 Bauru, 58 São José. 69 a 58. Boa, 69 a 58, o Bauru ganhou mais uma. Valeu, obrigado, pessoal.